Mas o preto pode vir buscar, R$8 milhões para ele. Vendido para ele, 8 milhões. Tudo bem? Pode sentar, 8 milhões. 8 milhões vendido. Conhece? Já ouviu falar? Já ouviu falar? Não. Por favor, por favor. 8 milhões foi vendido. Apresente-se. Qual é seu nome? Olha, se você não me conhece, eu sou o ator pornô Kid Bengala. 8 milhões para o Kid Bengala. Por favor, o traje a rigor. Como secretário, como deputado, como ministro, como governador, como prefeito. Como ele, como a mãe dele que eu conheci também. Como a Vânia, que é sua mulher, como o Damião, como a Andréia, como a Dona Maria. Now the world don't move to the beat of just one drum. What time he rides for you?